Hey, censuradas! Hoje eu trouxe um tema muito especial que já não aparece aqui no canal há algum tempo. Música sapatão. Aliás, melhor do que isso. Vocês gostam tanto de shippar casais imaginários da mídia? Aproveita pra shippar esse aqui que é real. Que tal? É o seguinte, a banda que eu trouxe hoje é aqui do Brasil mesmo e lançou seu primeiro clipe no final do ano passado. Será que você já teve a chance de conhecê-la? Formado pelo casal lésbico Electra e Eve, o duo Vênus defende com unhas e dentes a igualdade e o amor de todas as formas. Com estilos bem ecléticos e marcantes, as mulheres trazem autenticidade para suas composições que falam desde amor até as dificuldades do dia a dia. Eu não sei se vocês vão lembrar, mas eu já contei aqui no Censuradas a história desse casal inspirador e artístico que se formou alguns anos atrás. Só que na época o duo ainda não existia, então eu fiquei bastante surpresa quando descobri sobre ele. Agora, para conhecer todos os detalhes dessa história e saber um pouquinho mais sobre as meninas, clica aqui no card. Bom, em novembro de 2019, ou seja, no ano passado, o primeiro clipe delas foi ao ar com o nome de Enlouqueci. Com um som bem harmônico e suave, a letra fala sobre as pessoas que mergulham de cabeça em um relacionamento a ponto de perderem a sua própria essência, o que faz elas ficarem presas à sua paixão da pior forma possível e até enlouquecerem por um outro alguém. E no final, essas pessoas ficam tanto sem relacionamento como sem elas mesmas. E aí, alguma de vocês já passou por isso? Me conta aqui nos comentários enquanto eu mostro algumas imagens desse clipe. O EP das Meninas, lançado em janeiro desse ano, é composto pelas músicas Fala Pra Ela, Vem Comigo, Meu Bem, Amanhecer e, claro, Enlouqueci, que eu acabei de apresentar pra vocês. E sim, tem aquela vibe sapatão, né? Uma letra de mulheres, escrita pra mulheres, vocês sabem bem como é. Mas agora chegou a hora de falar da estreia mais recente do duo Vênus. O clipe do single Contando os Dias, que foi gravado no quintal de casa e editado por elas mesmas, sem quebrar nenhuma regra de isolamento. Afinal, quarentena, né, galera? Com isso, o casal quis passar a mensagem de que é possível achar cor em meio à escuridão. Então, que tal dar uma espiada em um trecho de Contando os Dias? E aí, o que, é que vocês estão achando desse novo duo? Me contem aqui nos comentários, tá bom? E se gostaram, já deixa o seu like e depois torce pra elas lançarem logo mais músicas e clipes. Ah, e quando forem assistir ao canal Vênus, lembrem de deixar um comentário lá avisando que vieram aqui pelos Censuradas, que fui eu que indiquei o trabalho delas pra vocês, tá bom? Porque isso me ajuda muito. Antes de terminar, eu queria deixar claro que todas as imagens mostradas aqui dos clipes não estão com o áudio oficial por conta dos direitos autorais, afinal, todos os vídeos de clipes e músicas eu faço assim aqui no canal. Mas eu vou deixar o link oficial aqui das meninas para vocês assistirem tudo completo, com música, com imagem, tudo que tem direito, tá bom? Outra coisa que eu coloquei na descrição é o link para os meus outros dois canais que eu tenho aqui no YouTube. E vou ficar muito feliz se vocês puderem se inscrever lá também. Afinal, aqui tem vídeo novo toda semana, segunda, quarta e sexta, às 21h, sem falta. Fora todos os vídeos que eu coloco lá no meu Instagram, no IGTV. Toda semana tem vídeo novo também lá. Se você ainda não tá sabendo, corre, já se inscreve lá pra não perder mais nada. E fique esperta pra já se inscrever aqui no canal e ativar o sininho de notificações pra ficar por dentro de tudo que eu trouxer. É isso, um beijo e até logo.